Olá, a partir de agora está na tela do seu televisor o programa Dito Fato, que tem sempre a minha participação, Madruga. E hoje a minha é Fernando Savian. Fernando, hoje aqui em nossa bancada nós temos pela terceira vez nosso convidado, com muita honra, no qual agradecemos aí a participação do programa, do prefeito Vilmar Reichenbach, que vem aqui no programa Dito Fato para fazer uma avaliação do seu mandato que termina agora dia 31, frente ao executivo do município de Francisco Beltrão. Vilmar Reichenbach, que foi vereador, presidente do Legislativo Municipal por dois mandatos, foi vice-prefeito e agora conclui o mandato de prefeito. Sinta-se à vontade aqui no nosso programa. Prefeito, para a gente começar a travar aqui a nossa conversa, eu preciso perguntar para o senhor: qual é a experiência que o senhor obteve sendo prefeito do maior município do Sudoeste do Paraná, que é a nossa grande e bela Francisco Beltrão? Minha saudação, Madruga, ao Fernando e a todos os telespectadores. Sem dúvida, ser prefeito de Francisco Beltrão é uma grande responsabilidade, tem o ônus disso, mas, por outro lado, é uma grande honra, uma grande experiência. Foi um período de trabalho intenso, com decisões importantes, com conquistas, com falhas, muitos acertos. Então, estamos encerrando um trabalho que, junto com a equipe, somando sempre as lideranças políticas, somando as organizações sociais aqui do município, dentro da nossa característica, acredito que nós obtivemos um bom resultado. Estamos saindo de forma serena, tranquila, com a sensação do dever cumprido, porque sempre procuramos fazer o melhor. Bom, prefeito, o senhor foi vice-prefeito, agora 4 anos prefeito. O que que é mais fácil? Tá no comando, atuar como vice-prefeito? Que experiência o senhor tirou disso? Bom, o fato de ter sido vereador, depois ter sido vice-prefeito e, na sequência, ter sido prefeito, me fez chegar ao comando do município de uma forma muito natural. Isso foi bom, deu aquele impacto pessoal. Eu acho que, na vida, esse aspecto é muito importante, você assumir na hora certa as responsabilidades de forma bastante natural. Mas o comando geral do município é um trabalho mais árduo, de maior responsabilidade, mas também gera uma experiência maior. Ser vice, principalmente na forma que eu fui, vice do Cordaço, um grande prefeito, também juntos, mas no comando dele, da administração, tivemos grandes resultados. Eu tive a oportunidade, naquelas duas gestões, de trabalhar um projeto chamado Planejamento Participativo, que me manteve o tempo todo junto à população, nos bairros, nas comunidades do interior. Então, foi uma experiência muito grande também. É o nosso perfil. Madruga, a gente tem história de participação junto em alguns momentos. Sempre gostei dessa participação junto às organizações, e foi um período que eu me encontrei muito e abriu o caminho para que eu pudesse, na sequência, ser o prefeito. Agora, prefeito, o senhor tem dito anteriormente que na administração o senhor teve acertos e erros. E isso na vida da gente, administrativa, vida pessoal, empresarial, a gente também tem acertos e também erros. Na sua concepção nesses 4 anos que o senhor está à frente do Executivo Municipal, qual foi o principal acerto que o senhor teve e o que, na sua avaliação, o que o senhor acha que errou? Bom, erros e acertos é uma realidade de toda a história, não só de Francisco Beltrão, mas de qualquer município, e vai continuar dessa forma, exatamente. Mas nós temos, os acertos são muitos, nós temos uma lista de realizações, uma lista de conquistas que facilmente nós podemos enumerar muitos. E um grande acerto foi ter, acredito que, tido a habilidade de somar as pessoas, de agregar as pessoas em torno de interesses. E o grande exemplo disso é o curso de medicina, que foi uma luta de todos, uma soma importante, que o prefeito acaba, naturalmente, sendo uma peça importante dentro desse processo. E, além disso, nós temos muitos outros exemplos, como o do CREA, que está em obras, que são recursos expressivos, várias conquistas que dá para Os enquadrar parques. os parques. Mas, especialmente, esses recursos do governo federal ou conquista junto ao governo do estado, ele é resultado de lutas políticas conjuntas. Erros,
não sei até pontuar exatamente, mas é evidente que no dia a dia, principalmente quando chega no final, você acumula experiência tal que você olhando a história dos 4 anos, sem dúvida, você faria diferente se chegasse a prefeito com a experiência que sai. Mas isso é impossível e é a grande causa de alguns erros importantes. Agora, prefeito, o senhor tem falado antes aqui na questão da grande conquista do curso de medicina. Eu sei da luta que o senhor teve também para o credenciamento do CIONG. E aqui fazemos justiça também a todas as lideranças federais que nós temos aqui, que é o deputado Assis, o deputado Nelson Meurer, Serraglio, e também os deputados estaduais, ou enfim, as lideranças aqui do Sudoeste Paraná trabalharam muito para o credenciamento do CIONG. Na sua opinião, por que até agora que não foi credenciado? Bom, algumas coisas não estão bastante claras. Agora, tua análise está correta, ele é uma realidade irreversível. Temos tido notícias seguidas que está prestes a acontecer esse... Falta apenas assinatura. Esse credenciamento. Agora, a realidade é que está fazendo muita falta esse credenciamento. O CIONG já cumpre um papel importante aqui. A prefeitura ajuda a financiar R$120 mil por mês. Algumas UTIs já estão credenciadas. Existe o trabalho ambulatorial, existe o suporte dado através de Cascavel, que atende pacientes lá também, em consequência desse bom vínculo que existe, então já está desenvolvendo um papel importante. Mas com o credenciamento efetivo, nós vamos definitivamente tirar muita gente da estrada, vamos amenizar o sofrimento de muitas pessoas. Então ainda está faltando, me parece, uma decisão final no Ministério. No Ministério da Saúde, vi que recentemente aconteceu uma reunião lá, esteve presente a deputada Luciana, me parece, o vice-prefeito eleito Eduardo Chireia. Então, há uma expectativa de que esse ano aconteça, mas essa expectativa já esteve presente algumas vezes, não se confirmou. Então, nós torcemos para que seja realmente definido ainda esse ano e traga o serviço que tanto precisa, de tanta importância, e possa concluir esse histórico aí que já foi atingido, assim, objetivos importantes, mas falta esse detalhe final que é fundamental. Mas eu vou chamar um breve intervalo, voltamos logo em seguida, não saiam daí. Estamos falando com o prefeito de Francisco Beltrão, Vilmar Rechimar. Iniciamos o segundo bloco no programa Dentro do Fato, aqui na TV Beltrão, conversando com o prefeito Vilmar Rechimbach. Prefeito, é evidente que em toda a administração, e o senhor já tem falado isso no primeiro bloco, né, na questão dos acertos e erros. Mas eu tenho assim, um fato importantíssimo que é para a gente conversar e até para que os nossos telespectadores passem a entender um pouco a vida de todo político, seja do legislativo, do executivo ou até mesmo do judiciário. A pergunta é, prefeito, o que é mais fácil? É administrar financeiramente uma prefeitura, uma entidade, ou cumprir agendas ou atender tantos pedidos quando sai na rua, pedido de estrada, de lombada, de trator, de máquina? Como conciliar todas essas questões e ter a serenidade para não atropelar ou até mesmo para não sair atravessado como munícipe quando a gente acaba muitas vezes ouvindo algumas piadinhas desagradáveis? A pessoa tem que ter perfil, né? O líder deve ter alguma característica, isso não só para o prefeito, mas para o líder que está à frente da diretoria da igreja ou da associação de moradores, ele deve ter algumas características. Primeiro, deve ser uma pessoa que consiga agregar a comunidade para ele se tornar realmente representativo. Segundo, ele não pode ficar se apegando a coisas miúdas, ele deve estar acima de coisas pequenas para ter alguns focos maiores. Por outro lado, também não pode ser uma pessoa ressentida, que fica se ressentindo, e graças a Deus eu tenho um pouco essas características, isso ajuda bastante para conciliar todas as questões e manter a serenidade. A serenidade é fundamental porque a pressão do dia a dia, a tribulação que vive. Agora, eu gosto muito de estar na rua, estar nos bairros, estar no interior, no meio da população, independente de pedidos, reivindicações, porque é uma oportunidade que as pessoas têm. Tenho saído
bastante a alegria de ser bem recebido. Eu pergunto isso até, Fernando, até porque há muito tempo atrás, o político, seja quem for, prefeito, deputado, secretários, vereadores, quando chegava na comunidade, o povo vinha receber, o povo vinha conversar, e quando o político visitava uma sala de aula, os alunos levantavam, né, para dizer bom dia. E hoje eu tenho, já há alguns anos, eu venho percebendo, e por mim mesmo, quando a gente chega num grupo de pessoas, se você ficar muito tempo ali, você acaba ficando sozinho, o povo vai se afastando, vai procurando outros caminhos. Isso, um pouco de aversão ao político? Né? É, até para não entrar com medo de se comprometer, ou para se identificar com outra pessoa, questão ideológica, mas é o que eu queria ver com sentido prefeito isso. O político hoje, a nível de Brasil, é uma função, é uma atividade importantíssima para a democracia? Sem dúvida. Mas a pergunta é, o político está desgastado no nosso país? Sem dúvida, o político é fundamental em todos os níveis, porque é onde se tomam as decisões que geram melhorias para a população. E esse é o objetivo nobre da política e das lideranças bem-intencionadas, vamos dizer. Mas, sem dúvida alguma, a classe política está extremamente desgastada, até porque a imprensa, a mídia e é o que dá realmente repercussão são os fatos negativos, os fatos de corrupção estão diariamente estampados em jornais, presente na tela do televisor, presente no rádio. Isso vai aprofundando, sabe, esse desgaste. E é bom que isso se coloque, acho que deve ser colocado e combatido. Mas, por outro lado, existem muitos e milhares de bons exemplos, boas iniciativas, trabalhos exemplares. Isso é uma obrigação, na verdade, mas ele aparece bem menos e isso ajuda no desgaste. Mas, como eu dizia anteriormente, eu tenho tido uma satisfação muito grande quando circulo no calçadão central, na avenida, no bairro, na comunidade do interior. Estive na comunidade do São Brás na sexta-feira da semana passada e tivemos a alegria de ser recebidos lá com café da manhã, com foguete. Naquele estilo mais antigo. Estilo antigo, assim, realmente é uma acolhida muito grande. Isso me satisfaz muito porque eu estou há 20 anos com cargos em Beltrão, dois mandatos de vereador, dois de vice e um de prefeito. Então, 5 mandatos, 5 vezes 4, 20. Então, isso acredito que é um patrimônio fundamental, porque é um respeito que a gente conquistou durante essa história e uma gratidão muito grande que eu tenho ao povo de Beltrão que me deu todas essas oportunidades. Agora, prefeito, já deu tempo de sentar e analisar o seu plano de governo, ver se ficou, se vai ficar alguma coisa que não vai dar para fazer, no balanço lá de assinalar o que foi feito e o que não foi feito? Em relação ao plano de governo, ele foi muito bem encaminhado. Deve ter algumas poucas pendências, mas nessa reta final do governo nós estamos extremamente concentrados para o fechamento das contas, porque a lei da responsabilidade fiscal é muito rigorosa, ela é severa. Os prefeitos têm sofrido com ela porque aconteceram alguns fatores que têm dificultado o fechamento das contas, principalmente queda de receitas, mas ela é muito positiva, ela é um patrimônio do Brasil, porque as novas administrações, principalmente quando é um grupo de oposição, ela pega uma administração clara, partindo praticamente do zero, com recursos à vista. Então, é muito positivo para o Brasil, ao contrário de antigamente, que o prefeito que perdia, se tinha dívida, ele intensificava ainda mais essas dívidas. Entregava quebrado. Você lembra, Madruga? Tinha muita queixa de que assumia, ficava pagando dívida. Eu toco nesse assunto para dizer que, principalmente agora, nessa reta final, acabaram ficando alguns compromissos em relação à pavimentação de ruas que estavam programadas, em alguns aspectos ficaram, porque nós temos um quadro aí que obrigatoriamente nós precisamos fechar as contas. Chegamos ao final do nosso segundo bloco, voltamos logo em seguida, não saiam daí, estamos falando com o prefeito de Francisco Beltrão, Vilmar Reichenbach. Iniciamos o terceiro e último bloco no programa Dentro do Fato, aqui na TV Beltrão, conversando com o prefeito Vilmar Reichenbach. Prefeito, num outro programa que a gente teve a honra e a satisfação de entrevistá-lo aqui no Dentro do Fato, ainda antes das convenções partidárias, eu
pedia se o senhor era candidato à reeleição, o senhor dizia aqui nas lentes da TV Beltrão que era candidato. Surpresamente, a gente teve as convenções e o senhor não foi para as prévias ou para a convenção dos partidos aliados que dá sustentação até hoje no seu governo. A pergunta é, por que que o senhor desistiu da sua candidatura? Bom, a política é muito dinâmica. Porque nós tínhamos alguns dados em mãos que mostravam uma aprovação alta da administração, uma satisfação grande com o município de Beltrão, que na visão da população é um município que cresce muito. Mas na hora da pergunta sobre mudança, parecia bastante forte o anseio de mudança. E que depois nós vamos entender que isso não era uma coisa exclusiva de Beltrão. Então, eu tinha uma margem pequena em relação ao candidato eleito, Cantelmo Neto, e o ex-prefeito Cordaço tinha uma margem maior. Então, isso estava presente dentro do grupo e eu, de uma forma desprendida, Madruga, abri mão e foi colocado, convocado até pelo grupo, o retorno do Cordaço. Então, depois se comprovou e se verificou que nós estávamos dentro de uma tendência de mudança, de votar contra as administrações locais. Isso se verificou muito forte em Dois Vizinhos, em Pato Branco. No país todo. E Beltrão, evidentemente, nós tínhamos alguns fatores que potencializavam essa realidade. O fato de estar a 3 mandatos, por exemplo. O fato de ter tido isso depois da eleição se avalia como... Apesar de termos 2 excelentes candidatos, mas ficaram da mesma legenda, isso desmotivou alguns setores. Apesar do Cordaço ser um nome extraordinário, saiu da administração anterior com uma aprovação altíssima, a Dona Lourdes também com um histórico excelente, mas havia essa tendência e Beltrão, talvez nós cometemos alguns realizamos alguns encaminhamentos que potencializaram isso e acabamos perdendo a eleição. Mas eu não vejo que o resultado da eleição foi um desprestigiamento ou uma falta de reconhecimento à nossa gestão. A coligação não ficou nenhuma situação errada, assim, não ficou nenhum mal-estar dentro da coligação? Não. Passou a eleição, tudo tranquilo? Tranquilo, nós estamos fazendo, inclusive, nós logo reconhecemos e entendemos os aspectos de não termos vencido a eleição. Estamos agora num processo de transição, acredito que de alto nível em Beltrão, num diálogo sereno e tranquilo com a comissão de transição, e isso é positivo para o município. Prefeito, é importante a gente lembrar e fazer algumas avaliações durante a campanha. E a gente, quando andava no período do pleito eleitoral, até mesmo durante as campanhas, o município pedia para a gente quem a gente achava que ia ganhar as eleições. Não há segredo para ninguém, sempre reportei dessa forma, que na minha análise ganhava as eleições quem errasse menos durante a campanha. Então, parece que quem errou menos, ficou claro, na minha análise, o prefeito eleito que assume agora, Antônio Cantelmo Neto. Pergunta é, aonde que foi o erro maior da sua coligação, prefeito? Eu até respondi em parte, né, a pergunta, aí falando da coligação, que ficou de um partido único. E essa tendência esteve muito presente aqui, que mudança, as pessoas né? Falavam em mudança, muitas vezes sem saber pontuar de forma muito clara as razões, e ela era uma realidade que se confirmou. Agora o nosso grupo ele é expressivo, ele fez uma votação expressiva, às vezes perde a eleição e acha que todo mundo está contra. Não, nós fizemos 22 mil votos, me parece, e elegemos 6 vereadores, a atual oposição e futura situação elegeu 4. Nós fizemos mais votos, portanto, para o Legislativo do que o nosso próprio candidato, ao nosso grupo. É forte, ele unido, ele continua sendo forte no município. Prefeito, eu fiz essa pergunta até para que a gente fazia algumas análises que eu tenho visto, ouvido, melhor dizendo, aí nas ruas. O fato do PSDB não ter colocado o candidato a vice-prefeito na chapa junto com o Cordaço. Isso distanciou, ficou nítido, perante a análise de alguns analistas aqui de Francisco Beltrão, que ficou a antiga arena com o PMDB na disputa do voto. Porque muita gente que é do PSDB hoje, pessoal mais antigo, de mais idade, foram militantes do velho MDB de guerra. Procede essa análise? É possível, eu acredito que depois de acontecido fica mais fácil analisar, né? Fica mais claro as coisas. Então nós entendíamos de uma forma e se apresentou de outra, e apesar do nosso esforço grande, realmente setores do PSDB não deixaram de votar, mas ficaram tanto desmotivados. Agora esses votos
que tinham como referência o PSDB em função desse aspecto que você está colocando, esses podem ter mudado de voto. Isso foi um fator relevante. Pode ter sido um erro? Pode ter sido, apesar de termos dois bons candidatos colocados, sim, mas uma composição conta bastante. Então, resumindo, nós estamos dentro de uma tendência que se verificou na maioria dos municípios e que Beltrão aconteceram alguns fatos que potencializaram essa tendência que havia, mas nós, repito, não sentimos assim que foi uma desaprovação à nossa administração, até porque nós estamos sentindo que hoje há bastante reconhecimento aos bons resultados. Agora, 2013, já há um planejamento? O Vilmar Reichenbach já sabe o que vai fazer a partir do ano que vem? Continua na vida pública? Se fala, inclusive, o seu nome a deputado? Como é que estão essas conversas? Ou a prioridade agora é encerrar as contas? A prioridade é essa. Eu estou muito concentrado internamente para encerrar as contas, procurar cumprir a lei da responsabilidade fiscal. Nós temos tido algumas dificuldades para isso, porém, já pagamos o 13º, nós já estamos organizando para pagar o salário de dezembro e vamos nos concentrar no pagamento de fornecedores, num trabalho que eu estou efetivamente concentrado para resolver. Então, esta é a prioridade. Agora, eu sempre procurei manter um certo equilíbrio, então, tendo também minhas atividades privadas, e que agora eu retorno prioritariamente para as atividades privadas, mas gosto da política, já tenho um histórico e vou continuar participando da política do meu grupo político. E a partir do ano que vem, talvez a gente analise, mas a prioridade agora é encerrar a administração e fazer uma transição serena, deixando projetos organizados, enfim, para colaborar para que o prefeito eleito possa dar sequência a um trabalho que Francisco Beltrão merece. Mas, prefeito, infelizmente nós estamos chegando ao final do nosso programa. Eu deixo aí 30 segundos para que o senhor faça as suas considerações finais. Em todas as oportunidades que eu tenho tido, especialmente agora recentemente, formaturas, tantos eventos, inaugurações, eu tenho manifestado muita gratidão. Em primeiro lugar, evidente, é a Deus que nos dá disposição, nos dá energia e, acima de tudo, nos dá sabedoria para tomar as decisões corretas na hora necessária. Mas sido muito grato também à minha família, que sempre nos deu o respaldo. Sabemos a importância de ter essa retaguarda da família. E a gratidão ao povo de Beltrão, que me deu a oportunidade de fazer uma história política aqui, de ter uma grande experiência. Então, nesse sentido, quero continuar sempre participando das entidades, enfim, da comunidade. Então, encerro desejando a família de cada beltronense, a família de cada pessoa, inclusive de outro município que esteja nos acompanhando, um Feliz Natal e que o ano 2013 seja um ano de prosperidade, um ano de harmonia, um ano de saúde, um ano muito positivo para todos. Muito obrigado. Queremos agradecer aqui também, prefeito, a sua participação aqui no programa. Eu sempre tenho colocado, onde eu posso ter escrito algum texto, sempre coloco que o líder é aquele que tem humildade e gratidão. E a gente se percebe aqui que sempre na vida pública, e a gente sempre militou junto desde a Pastoral da Juventude, sempre teve humildade e gratidão. Peço a Deus também que ilumine as suas decisões, o seu futuro e a sua vida profissional e familiar. Quero agradecer aqui também, em especial, a participação do Fernando, que vem aqui hoje substituindo muito bem o meu colega e companheiro de bancada, Adir Celeste. Quero agradecer também a você, telespectador, que nos tem dado uma audiência enorme aqui no programa Dentro do Fato. Eu tenho dito que quando aumenta a audiência, aumenta também a nossa responsabilidade. Deixamos a todos também um feliz próximo ano novo, 2013, que seja cheio de luz e muita paz para vocês. Até lá, até o próximo programa.